eu vou passar seu zap. Eu não quero. Você não tem querer. Você vai entrar no grupo da família sim. Eu, hein? Tudo que combina com a família, eu tenho que ficar vindo falar com você porque você não tá no grupo. Só tem barraco? Ah, você não. Você não gosta de barraco, né? Quando ouve discussão, vem aqui fuçar o que é, querendo saber o que tá acontecendo. Conta por que é? Antissocial, tá todo mundo no grupo. Eu não mesmo sou todo você. mundo. Ai, Bituca, não me desafia, não. Você vai entrar no Se grupo. me botar, eu saio. Ah, sai pra você ver o que vai acontecer contigo. Eu não compactuo. Cala a boca.